Não existe remédio melhor do que uma noite de sono bem dormida. Nada chega perto, nada chega perto. É o remédio número um. Mas é aquele sono assim, você coloca a cabeça no travesseiro e acorda no dia seguinte, sem despertador. Porque o uso do despertador é um problema. Vou te dizer por quê. Porque o despertador te pega muitas vezes no que se chama na fase REM. E aí você já acorda com o seu sistema simpático ativado. É muito importante, quem nos está assistindo, que o seu dia é determinado pelos primeiros 10 minutos depois que você acorda. Se você acordar estressado, correndo, que você tem que ir para o trabalho, não sei o quê, você já estragou o dia. É importante a pessoa saber que, às vezes, é interessante ela acordar 15 minutos mais cedo, ela poder escovar os dentes escutando uma música, tomar o café dela tranquilamente, brincar com o cachorro dela.